bombardeado, implodido, demolido, reconstruído. Nunca houve tanto debate sobre um edifício como sobre o Berliner Schloss, o Palácio de Berlim. A história dele é turbulenta e a expectativa é que a reconstrução cure as muitas feridas do local. Em 2021, finalmente, ele será aberto ao público como Fórum Humboldt. A história do local remonta ao século XV. Por séculos, o palácio foi residência da dinastia Hohenzollern. Durante a Segunda Guerra Mundial, o Palácio de Berlim foi seriamente danificado. Em 1950, o governo comunista da República Democrática da Alemanha decidiu implodir o edifício, pois não combinaria com o novo Estado que emergia. O Palácio da República foi inaugurado em 1976, mas 14 anos depois, após a reunificação da Alemanha, foi fechado e reformado devido à contaminação por amianto. Em 2002, o parlamento alemão decidiu construir algo novo no local. Alguns anos depois, a última parte do edifício foi demolida. Muitos eram contra, pois viam o edifício como parte da história da Alemanha Oriental. A ideia era construir um fórum dedicado às culturas do mundo. O arquiteto italiano Franco Stella venceu o concurso com um projeto de inspiração barroca misturado a elementos modernos. Não é apenas um lugar por onde se passe em frente e diga: ah, mais um prédio antigo. Já na parte externa se vê que há contradições, contrastes, diferenças. E ao entrar, essa ideia fica evidente tanto na arquitetura quanto no conceito. No final de 2012, as escavadeiras entram no terreno e arrancam 5 mil colunas que sustentavam as paredes do palácio. Meio ano depois, a pedra fundamental é lançada, dando início oficial ao maior e mais caro canteiro de obras cultural da Alemanha. Enquanto o prédio vai tomando forma, escultores e pedreiros reconstroem elementos barrocos da fachada com base em fotos e esboços antigos. A fachada é financiada em parte com fundos arrecadados pela Associação de Fomento ao Palácio de Berlim. O palácio foi mais importante para a cidade de Berlim do que qualquer outro edifício. Foi fundado em 1443 em uma cidade que tinha de 4 a 5 mil habitantes. E essa cidade se desenvolveu em torno do palácio, como os anéis de uma árvore, e se tornou a metrópole de hoje. A metrópole de Berlim é inconcebível sem o palácio. A instalação da cruz sobre a cúpula em meados de 2020 deixou claro que Berlim tinha um palácio novamente. E agora, o que colocar dentro dele? Inspirado nos irmãos Wilhelm e Alexander von Humboldt, o palácio pretende ser um lugar de encontro entre as culturas do mundo, com coleções etnológicas, históricas e artísticas da Universidade Humboldt e de vários museus da cidade. Mas o conceito é motivo de discussões intermináveis até hoje. Como lidar com objetos adquiridos durante o colonialismo? Um prédio assim é feito para a eternidade. Realmente queremos, daqui a 100 anos, ter esses vestígios, esses objetos de injustiça no coração das cidades europeias? Em 2017, tem início a realocação de coleções etnológicas e asiáticas para o centro da cidade. Os artefatos são retirados das vitrines, limpos, desmontados e cuidadosamente restaurados. Durante a noite, caminhões transportam os objetos maiores e os colocam no Fórum Humboldt através de um grande buraco na fachada. Estima-se que cerca de 20 mil peças façam parte do acervo, incluindo peças cuja origem não é clara ou que foram roubadas das colônias do antigo Império Alemão, arte saqueada. Uma história que ganha voz em Berlim. A procedência destes objetos, a história e a biografia deles, desde a fabricação e função original, passando pela forma como foram adquiridos e acabaram em diversas coleções alemãs, são parte de uma linha de pesquisa que tem crescido nos últimos anos.
Forschung dieser Gegenstände, der in den letzten Jahren immer stärker in den Fokus gerückt ist. Um dos objetos polêmicos vem dos camarões. É o trono Manduyeno do rei Joya do reino de Bamun. Foi realmente um presente voluntário para o imperador alemão ou um meio de comprar a paz com os colonizadores? Nos camarões ainda existem tradições nas quais um trono não é objeto de museu, mas símbolo de poder político. O Fórum Humboldt é uma boa oportunidade para falar sobre a origem das peças, como elas são vistas nos dias de hoje, têm um significado e para quem? Ou talvez o perderam? Ganharam outro significado no museu? Podem ganhar um novo significado ou devem voltar ao local de origem? A discussão sobre a devolução deste tipo de artefato ganha cada vez mais força. Por exemplo, os bronzes de Benin, que devem ser um dos destaques do fórum. Roubados pelas forças britânicas em 1897, eles fazem parte da história e da identidade nigeriana. Estamos numa situação em que podemos olhar para o Fórum Humboldt e dizer: ah, essas fachadas barrocas sugerem dominação, são totalmente contrárias às histórias coloniais que os objetos contam. E essa postura é correta. Por outro lado, também é preciso dizer que as coleções etnológicas e asiática também abordam muito do contexto colonial, mas não tem apenas isso. Isso não é o que define o fórum. Coloniale Kontexte, aber nicht in allen. Das ist nicht das prägende Element im Haus. Quais objetos e principalmente como eles serão expostos ainda é um grande segredo que deve ser revelado no decorrer deste ano.